Há momentos que na vida pensamos em olhar para trás. É preciso pedir ajuda para poder continuar. E clamamos o nome de Jesus. E clamamos o nome de Jesus. Ele nos ajuda a carregar a cruz. Não tem desculpa para viver sua vida mais ou menos. Levanta e vai fazer seu dia acontecer. Bora ser humanos!